E aí pessoal, aqui quem fala é o Arcantes, sejam todos bem-vindos. Dessa vez retornando aqui com Europa Universalis, a minha última campanha não deu muito certo com a Ilha da Coxinha aqui, Ceylon. A gente foi massacrado e eu fiquei com remorso agora, cara, da Indy. Eu vou tentar outro lugar agora, eu tô abalado pela derrota do último jogo. E a gente vai jogar aqui na África, tô pensando em jogar, faz tempo que eu não jogo aqui. Eu acho que o Europa Universalis era um jogo bem diferente desde da última vez que eu joguei aqui, cara. E eu vou jogar com Benin. Benin é uma nação interessante, cara. É uma nação na costa, a gente pode colonizar aqui, caralho, é 4. Quais são as... Ele tem mais 10% em moral, National Manpower também, o que é muito bom logo de início de jogo. E ele tem umas ideias bem legais aqui. Isso aqui é bom, isso aqui é bom, isso aqui é bom, isso aqui é mais ou menos... Isso aqui é bom, isso aqui é totalmente whatever. E isso aqui é legal, ele tem ideias bem boas, em geral. O único problema é que ele é aminista, né? Então, assim que a gente começar a dominar aqui essas províncias que são sunitas, vai ser um problema, né? Mas, até lá a gente já vai estar grande também, né? Eu não posso jogar no Iron Man Mode, porque eu tô com um mod gráfico que eu não sei por que ele desabilita o Iron Man, cara. Não faz sentido isso. É esse mod que deixa o mapa plano, tá ligado? Eu faço isso pra deixar o jogo mais leve. Eu também tô com alguns mapas mods gráficos que melhoram a qualidade gráfica do jogo, né? A textura, na verdade. Eu não gosto da textura base do jogo. E isso aí, vamos jogar. Chega de enrolação. Vamos ver no que vai dar. Não dá pra saber ainda, tá ligado? Aquele meme, você já viu esse meme? É bem muito legal, cara. Ah, esse cara é nosso rival, esse cara é nosso rival. Você é nosso rival? Não, só que faltava Mali ser nosso rival também, né? Qual que é a nossa missão? E dá, isso é muito bom. É isso mesmo que eu queria, porque às vezes você inicia o jogo, você vem com uma missão pra conquistar Oyo, e eu não gosto disso, porque Oyo é meio fortezinho. E dá, é bom por quê? É o seguinte, a gente pode declarar guerra nesse cara aqui desde o primeiro dia. Vamos ver com quem que ele vai tentar fazer aliança. Várias pessoas. Vai ser bem ruim. Vamos deixar ele aqui como rival. Nope. Oyo também pode deixar. E é o seguinte. Kano. Zazal. Eu vou mandar uma aliança pro Zazal. Que nome feio, né, cara? Zazal. Pro Kano. E vou declarar guerra pra esse cara. Talvez eles não aceitem, porque eu vou declarar guerra antes. Tipo, a minha mensagem vai chegar só amanhã lá, entendeu? Mas vamos tentar. É bom fazer isso, porque se você declarar guerra desde o primeiro dia, a chance dele conseguir fazer um aliado é pequena. Porque as pessoas... A inteligência artificial, ela geralmente não se alia porque tá em guerra. Desde o último DLC, o Common Sense, isso mudou. Hoje em dia tá mais fácil deles se aliarem. Mas ainda assim tá difícil. Ó, eles negaram. Vamos ver com quem que esse cara vai tentar fazer aliança. Ele já fez uma aliança com o Karin, cara. Ele já fez uma aliança com esse cara aqui. Mas ele ainda não chamou ele pra guerra. Mas ele vai chamar pra guerra. Então o que que a gente vai fazer? Vamos... A gente consegue dar um... Como é que se fala? Um warning, né? Sem warning. Não, a gente não consegue dar um warning. Isso é bem ruim, porque talvez ele chame esse cara pra guerra. É bem ruim isso. Beleza, vamos... Esse cara gosta de mim, cara. Que estranho, velho. Eu consigo transformar esse cara num vassalo? Eu consigo! Legal, vamos tentar transformar esse cara num vassalo, então. Vamos aumentar as relações. Eu ia te comer, cara, mas já que você quer ser gente boa... vamos fabricar claims aqui. Caso esse cara declare guerra, a gente já vai ter nossos claims nele. E vamos... Esse cara aqui... O único problema é que esse cara aqui ele deve ser rival de Mali, né? Não? Ele não é rival de Mali? Quem que Mali odeia? Massina, Jolof, Jané. Isso é bom, porque
Provavelmente Malen não vai vir pra cima desse cara, e é bom isso, porque aí se a gente conseguir uma aliança com ele, a gente não vai entrar numa guerra que a gente não consegue lutar contra Malen. Talvez contra Songhai, mas fazer o quê? Tem o que fazer nesse caso, né? É o seguinte, tem uns cogs aqui, que mais tarde a gente vai vender ele, e vamos dar um Protect Trade aqui. Acho que eu já mandei meu. É o seguinte, eu não consigo mandar meu comerciante pra cá, porque ele é muito distante. Mais tarde, talvez. Por 7 a gente não consegue mandar, cara. É muito pouco. Chegou aqui na Supimpa, na terra deles. E ele não tá fazendo soldado, né? Vamos esperar vir esses caras aqui e aí a gente ataca lá. Quer ver, ó? Ele não chamou ninguém ainda, isso é muito bom. Às vezes a inteligência artificial vai aceitar vir, entrar em guerra contigo. Por exemplo, ele conseguiu fazer um aliado mesmo estando em guerra. E existe a chance do aliado dele, que é o Karimborum. Kariboru, entre em guerra com a gente. Isso é bem ruim se acontecer, né? Por isso que não aconteça. Olha lá, ó, ele entrou, tá vendo? Tá vendo que ele até atacou. Só que a gente tem essa defesa natural, que são os selvagens, the wildness. E eles vão nos proteger. Tá vendo? Ó, os caras foram correndo com o rabo entre as pernas. Aqui é muito bom isso porque eles não conseguem literalmente nos atacar por causa dos selvagens. Eles são muito fortes no início do jogo, selvagens. O que a gente pode fazer com esse gold que a gente tem? A gente pode fazer barco, né? Vamos fazer mais um barco aqui. Esse daqui. Esse daqui. E vamos tentar fazer nossos barcos para dominar no comércio. Olha lá, tá vendo? Eles não conseguem, cara. Mesmo que eles consigam passar, eles vão chegar muito fraco aqui. E desde que esse cara não aceite deixar eles passar, tá tudo bem. Já conquistamos. Agora é só esperar. Agora é só esperar. Meu segundo movimento seria atacar esse cara aqui, mas como ele vai vir. Já consegui transformar ele num vassalo. Eu vou transformar ele num vassalo, que ele tem 5 soldados, que é muito bom. E aí a gente vai atacar esse cara aqui. Esse cara aqui tá com Kano e Boromon. Até lá, provavelmente a gente vai pegar essa província aqui. É, infelizmente esse cara não tem claim, né? Seria bom se esse cara tivesse claim no Hano, né? Mas ele não tem. A gente tá perdendo dinheiro. Aqui é o seguinte, eu sempre esqueço disso. Você tem que, tipo, tirar dos teus soldados e mandar eles se espalhar nas províncias, porque aí eles vão dar o loot na província. Só precisa de um soldado na província, quer ver? Olha só. No próximo mês a gente vai dar um loot de 0,08. Oio insultou a gente. Ah, sério? Se tu insultou a gente, toma esse insulto na cara também, né? Acho que vai me insultar assim e sair de boa. Não, não era pra gente ter dado um insulto, cara. Porque eu queria dar o Fabio Credit Claim. Eu acho que esse cara vai dar aquela guerra na gente. A gente precisa de um aliado o quanto antes. Quanto antes a gente precisa de um aliado? Esse cara aqui pode deixar. Moço também. A gente não consegue. Vou transformar ele em coisa porque a gente tá em guerra. É isso, cara. Toma esses selvagens na cara. Os selvagens são muito motherfucker no início, cara. Olha só. Eles são muito fortes, cara. Incrível isso. A gente consegue aceitar. Eu vou criar uma província tua e você vai ser meu vassalo. Daqui a pouco esse cara vai se cansar da guerra e ele vai pular pra 100% daqui a pouco, vocês vão ver. A gente tá perdendo dinheiro, mas é porque eu esqueci desse forte aqui ativo. Tem que tirar o forte. Agora a gente vai ter dinheiro suficiente. A gente não tem dinheiro pra advisor. E assim que a gente tiver claim nessas províncias aqui, a gente vai ter aquela guerra em Oyo. Oyo, Oyo. Você quer paz, leque? A paz é esse aqui, ó. Uma província e anexação. Meu Deus, evento ruim. Perdeu um de estabilidade, isso é péssimo. Péssimo. A estabilidade está baixa. Esse cara declarou guerra com alguém. Uma sina.
guerra é essa, cara? Você tá defendendo contra o... Meu, essa guerra aqui é legal, cara. O norte inteiro... Só o Moço tá de boa aqui. Esse que é um bom aliado, cara, que não, ele não se mete em guerra. Ele não se mete em guerra e ele entra em guerra nas nossas guerras. É o aliado perfeito. Daqui a pouco vai dar, daqui a pouco vai pular pra 100% isso aqui. Beleza, a gente já fez nosso claim aqui. Vou continuar dando claim nas províncias dele. Essa é a última. Depois disso, só... ele vai estar fraco, ele vai estar com soldados lá pra cima. A gente vai simplesmente dominar ele, né? Isso vai ser muito bom. O Kano não está em guerra e o Boroman está em guerra. Isso significa que talvez o Boroman, ele não entre em guerra com a gente, só o Kano. Mas o Kano não é problema. Se bem que a gente vai fazer borda com ele agora, né? Mas não é problema, não. 50%. Meu, olha essa música, cara. É muito foda. Olha esse solo na guitarra. Se você estivesse me vendo agora na webcam, eu ia estar tocando minha guitarra imaginária, cara. Muito foda essa música. Muito foda a música, cara. Eu adoro metal, cara. Quem viu o meu vídeo que eu fiz meus agradecimentos de 100 inscritos, deixei vários links lá de canal metal, assim, que eu curto. Tem o Rock, o Air Rock 331, que é um canal muito legal de metal. E tem o Charlie Del Para, acho que é assim que se fala. Ele é peruano, ele faz heavy metal, é muito show, sim. Eles pegam essas músicas da cultura pop nerd e fazem uma versão metal, tá ligado? É muito show. Beleza, a gente já fez todos os nossos claims e o cara voltou, não sei porquê. Sério, cara, eu quero que você fique lá, ó. Se metendo na guerra de lá. Não precisa vir pra cá. É inútil vir aqui. É inútil, cara. A gente só vai daquela guerra depois que a gente fizer... Esse cara tá em guerra, Alec. Não. Por que você tá em guerra? Ah, mas ele vai vencer a guerra. Mas isso vai atrasar a gente, porque agora como ele tá em guerra, a gente não consegue transformar ele em vassalo. Se tá em guerra, tem que esperar terminar a guerra. Mas fazer o quê, né? Eu acho que eu vou tirar esses barcos aqui, cara. Porque eu realmente não vou utilizar esses barcos aqui. Eu literalmente não vou utilizar eles. E quando precisar, é mais fácil eu construir, cara. Porque eles estão gerando... Ah, é pouquinha coisa. 0,3. 0,12 ao todo. Muito pouco dinheiro. É, vamos aumentar nossa relação com esse... Songhai. Talvez com Mali. A gente tem que fazer uma aliança com Mali. Ó, o cara tá indo pra lá, ó. Recall, já posso dar recall? Não pode manter. É o seguinte. Vamos mudar um. Eu quero babies, Quero filhos. O que mais que eu posso fazer contigo? Vamos dar um. Eu vou pedir pra ele vir pro nosso. Vou dar Military Access pra ele. Isso vai aumentar a nossa relação também. Eu acho que eu vou dar também um... Esse aqui, ó, né, que tal? O Claim Guarantee. Aí ele também vai aumentar em mais 10. Eu acho que vai, né? Quem que é você? Kano? Não é Kano que a gente tá em guerra, né? Esse cara aqui, né? E o Kano tá em guerra, isso é muito bom, galera. Porque talvez agora ele não entre em guerra com a gente. Vamos ver? Não, os dois entram. Filho da mãe. É, isso é ruim. É ruim entre aspas, né? Porque eles vão estar pra lá. Mas é,
Esse que é, ó, tem 8 soldados aqui, tinha mais 7, se lembra? Se eles me atacarem, eu não vou ter chance. Eu preciso desse cara aqui como aliado pra poder declarar guerra. Senão não rola guerra contra o Oyo. Não vai... Se eu me afobar aqui, vai acontecer a mesma coisa que aconteceu no último jogo lá. Eu me afobei e deu merda. É o seguinte, aqui a gente precisa fazer uma aliança. Mas eu não posso fazer ainda porque ele tá em guerra. Assim que tiver a terminar, a gente vai pegar uma aliança. Eu vou transformar ele em vassalo e xablau. Aqui depois que terminar a guerra, também a gente vai fazer aliança com esse cara aqui. E por último, tentar uma aliança com o Mali. Isso aqui vai ser o suficiente de alianças. A gente vai tentar consumir esses caras aqui, comer todos eles. E get big, ficar monstro, cara. É isso aí, obrigado pra quem acompanhou até agora. Meu nome é Arcantes, espero que vocês tenham gostado e até mais.